Agora é hora para tu garantir o teu novo manto tricolor. Clica aqui no primeiro link da descrição. Curiosidade aí da torcida tá na tela, Leonardo Radaé. Vamos lá. Tem atualizações, né, do DM gremista. Saiu um boletim, né, conforme o clube, o Grêmio divulgou um boletim, né, da situação de três jogadores. Primeiro, Alisson. Lembra do Alisson? É, o Alisson que se machucou, né, até na partida, se eu não me engano, do Alisson foi na pré-Libertadores, né, contra o Independente Del Valle. Isso. Se machucou, né? E o boletim do Alisson é o seguinte: o Alisson está bem e realiza fisioterapia, então está evoluindo bem, está crescendo, né, nessa recuperação dele, e ele realiza no momento fisioterapia. O atacante Diego Churin. O Diego Churin está na transição entre a fisioterapia e a parte física. Nosso atacante Diego Churin, que até acho que agora na hierarquia do grupo é o terceiro atacante, né? Eu vejo o Diego Souza, depois o Ricardinho, depois o Diego Churin. O Diego Churin está na transição entre a fisioterapia e a parte física. E ele, Léo Gomes. O que há com o Léo Gomes? Muita gente pergunta, tá, e o Léo Gomes? Hein, Rádio? E o Léo Passarinho? E o Léo Gomes? Fábio, Léo Gomes realiza trabalhos físicos para fortalecimento muscular e participa de algumas atividades com o grupo. Então, degrau a degrau, o Léo Gomes está voltando para o dia a dia do clube. Então, a informação do Léo Gomes é: realiza trabalhos físicos para fortalecimento muscular e participa de algumas atividades com o grupo. Passarinho. Quando foi que o Léo Gomes lesionou mesmo? Setembro de 2019, partida entre Atlético Paranaense e Grêmio, segundo jogo da Copa. Ah, agora eu me senti o Dyson Santana, Rafa. Oh. Lembra Dyson Santana? Sentia todo o relatório. É, foi o segundo jogo, né, naquela semifinal, partida de volta que o Grêmio perde lá. O Grêmio ganha aqui de 2-0 e perde lá. E naquela partida o... Por que eu fui lembrar disso? E o pessoal tá falando que o Alisson se machucou com like dá. Então like é isso dá? Aí, exatamente. Opa, é que sabe que a minha memória tá me traindo um pouco, né, passarinho? É a idade, Rafa. É, tô ficando velho, a memória tá traindo, mas é, realmente. Só aquelas partidas, né, que, pô, like dá, o cara não tem nada a perder no jogo do like dá, e vai lá e o cara numa entrada muito forte machuca o Alisson, né? Mas o Alisson tá evoluindo bem, né, da sua recuperação e tá realizando fisioterapia, passarinho. Gurizada, daqui a pouquinho... Fala, mais fanática, tudo certo? Você acabou de assistir um corte do Papo Pachola. Gostou? Deixa o like. Ficou na dúvida? Não concordou? Comenta aí. Mas acima de tudo, te inscreve no canal e fortaleça cada dia mais a Rádio Pachola. Agora é hora para tu garantir o teu novo manto tricolor. Clica aqui no primeiro link da descrição.